Olha, o bruxismo é a prática involuntária de ranger ou apertar os dentes ao dormir. Esse problema atinge 40% da população brasileira e está ligado à ansiedade e ao estresse. Mas esse transtorno, felizmente, tem tratamento. Aos 10 anos, Amanda descobriu que sofria com bruxismo. Eu tento dormir mais cedo, eu evito café energético, por mais que eu goste, se eu tomar não tem como, fica rangendo. Eu evito chiclete também, porque minha boca começa a ranger. Eu sinto a mandíbula como se eu tivesse feito algum exercício com ela. Agora o dente eu tenho a sensibilidade nele, principalmente quando eu ranjo muito, ele fica bem sensível. O bruxismo é o ato involuntário de ranger os dentes e pode trazer impactos significativos para a saúde. Tem normalmente dores de cabeça, porque há uma estatística que 40% das dores de cabeça pode ser causada pelo bruxismo. Dores na região do ouvido, da articulação, chama articulação temporomandibular, dor na região da nuca, desgaste excessivo dos dentes. Esse desgaste pode causar sensibilidade, pode causar fraturas e também, às vezes, tonturas. O estresse e a ansiedade estão entre as causas mais comuns desse distúrbio. Cerca de 40% dos brasileiros sofrem de bruxismo, ou seja, 4 em cada 10 pessoas no Brasil têm esse problema, de acordo com a Organização Mundial de Saúde. O melhor tratamento que tem hoje indicado chama-se proteção dos dentes. Como é a proteção? Através de uma placa que você bota para dormir, altamente funcional, ela é relaxante, você usa principalmente durante a noite. Tem pessoas que se sentem tão confortáveis que também às vezes usam durante o dia. Amanda, que até então não havia procurado ajuda profissional, pretende buscar orientação médica. Eu vou procurar depois dessa, eu juro.